todos os fãs do motociclismo esportivo. A corrida de hoje será realizada nas espetaculares colinas da Toscana. Estamos indo para o grid de largada e as câmeras mostram os pilotos se concentrando para o começo da prova. Falta pouco para começar mais um grande prêmio da Itália aqui em Mugello, uma das pistas mais desafiadoras e espetaculares de todo o campeonato.
Antes de irmos para a cerimônia de premiação no pódio, vamos dar uma olhada nos resultados finais da corrida de MotoGP. Estamos na cerimônia do pódio. Neste final de semana, todos fizeram o melhor que podiam, mas esses três conseguiram ir além. Entusiasmado, o público grita o nome deles. É realmente um momento de glória.